Só a velhinha que tá aí, ó. Foi disciplinado pelo Vasco. É, os meninos são do filho, mas são gente boa. E aí, você gostou da Durana aí? Se inscreva no meu canal aí, porque tem muito mais. O Franchão de 20 por óbvio. É, gosto, madeirão. O teador tá chamando a capa da gaita. Isso é bruto mesmo. Olha ele aí, ó. Como é que é?